E mais uma vez é um prazer estar aqui e poder compartilhar com vocês um vídeo falando sobre saúde emocional. E eu tenho uma novidade para vocês. A partir deste vídeo, eu vou fazer uma série de vídeos que vai falar sobre, olha o tema, sintonia do inconsciente. E aí nós vamos ver sintomas que o nosso inconsciente mapeia no nosso corpo, como bruxismo, roer unhas, ansiedade, fibromialgia e outros. Inclusive, se vocês desejarem, vocês podem colocar aqui na descrição, abaixo da descrição do vídeo, o que vocês gostariam que eu falasse. Dentre estes sintomas, vocês têm preferência? Qual deles vocês gostariam que eu falasse primeiro? Bom, hoje eu vou falar sobre o bruxismo. O que é o bruxismo? Por que que ele acontece? Quando é mais propício ele acontecer? E como podemos tratar isso? Então, bora lá! O que é o bruxismo? Gente, o bruxismo nada mais é que raiva, indignação contida. Lembra que nós já vimos que o nosso inconsciente, ele trabalha com empilhamento. Ele é muito lógico, né, gente? Na verdade, o inconsciente, para mim, ele é incrível. Como muito lógico, lembra que ele trabalha com empilhamento, quanto maior a dor, mais no alto. Lembra da ilustração da secretária? A secretária coloca arquivos empilhados na ordem de importância. E é isso que o inconsciente faz. Lembra que ele é atemporal, então não importa quando você passou, se você estava na barriga da sua mãe, se foi aos 5, aos 10 e daí por diante, ele é atemporal, ele não tem passado nem futuro. Então aquilo ali ficou congelado como se fosse hoje, como se você estivesse passando isso agora. E ele generaliza tudo, ou seja, o que você passou lá e o que você sentiu lá, a raiva que você sentiu, seja no ventre, seja depois disso, com 5, 10 anos, você guardou ela aí, você conteve, que é raiva contida, né? Você conteve ela, você não colocou para fora, o inconsciente como lógico, ele tá sentindo toda essa raiva, toda essa pressão, ele tem que externar isso. O que ele faz? Ele externa, ou seja, ele libera de modo psicossomático. Que aí você range os dentes. Quando é que isso acontece? Geralmente isso acontece à noite. Às vezes, quando isso dentro da pessoa, dentro do inconsciente, está muito cumulativo, ela costuma fazer até durante o dia. Às vezes ela tá trabalhando e os dentes, o maxilar todo travado, aí os dentes começam a trincar. Ela tem que usar aquelas placas dentárias, né, de silicone para amortecer isso aí, porque causa retração de gengivas, as gengivas ficam de fora e pode proporcionar outros problemas bucais. E por que à noite? Porque à noite você deitou, relaxou, não é assim? Seu sistema de defesa baixa. E aí você trinca. Você tem que colocar para fora. Tem que colocar essa sintonia, essa energia para fora. E aí você range os dentes, você trava os dentes, causando aí o bruxismo. Na verdade, todos esses sintomas são chamados de bruxismo. Interessante, né? Se identificou? Vou ilustrar para vocês. Imagine uma criança que no útero da mãe dela, desde o útero, eu mesmo conheci uma amiga que durante a adolescência ela engravidou e aí ela falava muito isso, que ela não queria ter aquele bebê. E aí ela começou a se drogar, bebeu muito. Quando a bebê nasceu, ela não queria amamentar, ela não queria nem ver essa menina. Mas imagina a carga emocional,
a carga energética que essa criança sentiu naquele momento. E imagina uma situação, porque eu não sei o que aconteceu com ela. Eu tive contato na adolescência, depois disso eu não tive mais contato. Mas imagina que essa criança, ao se desenvolver, continuou sofrendo ataques emocionais e às vezes até físico. A mãe perder a paciência, usar expressões com ela que feriram a dignidade dela e ela nunca colocava para fora, ela sempre continha aquilo dentro dela. Não vai dar outra. À noite vai vir, ela vai travar os dentes. A raiva contida tem que sair de alguma forma, porque o nosso inconsciente, ele é incrível, ele tem que mapear, ele tem que dar colocar para você uma maneira que tem algo errado com o seu corpo. E aí vem esses sintomas psicossomáticos, né? E quando eu falo de sintonizar, gente, sintoniza, sintomas, né? É porque ele funciona como um radar mesmo. Ele vai sintonizar situações no decorrer da sua vida que você vai continuar fazendo isso aqui, travando os dentes. E além disso, o sintoma de fazer isso à noite, certo? Como resolver? TRG, terapia de reprocessamento generativo. Quando reprocessamos esses traumas, tudo que você ouviu, quando a gente dissolve isso e cria novos caminhos neurais, ou seja, você cresceu, você se vê livre disso, então você não vai mais travar os dentes, você não vai mais sintonizar isso, você não vai mais mapear isso aqui no seu corpo. No caso, nos dentes, né? Essa raiva contida. Faz sentido para você? Você se identificou? Tem um provérbio antigo que eu gosto muito, que compara as nossas palavras como estocadas, golpes de uma espada. E isso é muito doloroso, certo? Então, nós temos que ter cuidado com as nossas palavras, em especial as mães. Por que eu falo as mães? Porque como adultos, ainda nós podemos escutar algo e filtrar. Mas e uma criança? E um bebê dentro da barriga? Que carga energética, você, mãe, tem passado para o seu filho ou para sua filha? As palavras, gente, têm poder. As palavras têm muito poder. Certa vez eu ouvi o seguinte provérbio também. A palavra dura atiça a ira. Pensa nisso, olha. A palavra dura atiça a ira. Não é o que a gente está falando? Palavras duras no decorrer da vida atiçou o quê? Raiva, ira. Colocou para fora? Não, isso ficou contido. E aí, como nós já explicamos aqui, a pessoa vai travar, vai sentir essa raiva contida por meio do bruxismo, por meio de trincar os dentes, ok? Então, convido vocês, como eu já falei, a deixar aqui nos comentários, né, se vocês já sabiam sobre isso, se vocês se identificaram e qual desses pontos que eu falei aqui vocês gostariam que eu fizesse um vídeo, o próximo vídeo, ok? Então tá bom, e aí eu vou anotar, né? Vou dar uma olhada e dependendo do que vocês fizerem, do que vocês pedirem, aí eu vou estar bolando esse próximo vídeo, ok? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.